chegado ao fim da viagem, jamais senti que tinha chegado. Peguei a estrada lentamente a subir. Este fórum, ele quer fazer um chamado aos governos do mundo sobre as migrações. Nós acreditamos que é impossível pensar o Pacto da Humanidade sem incluir as migrações, que não é um tema que está à margem, é um tema central. Então, por isso, hoje aqui, migrantes, organizações de migrantes, agentes de governos, vamos pensar políticas públicas que vão estar presentes num documento final a ser lançado domingo, que poderá dar subsídios para a nossa luta. Né? Rechaçamos todas as formas de criminalização da migração, as políticas neoliberais, a colonização, a invasão do capital e o saque das riquezas dos povos. As dificuldades que nós temos como migrantes é muita discriminação em quanto a trabalho, educação e, bueno, estamos peleando como migrantes nosotros también el derecho al voto. Lo que hacemos nosotros es trabajar mucho en la comunidad y poder transmitir lo que sabemos nosotros sobre derechos de migrantes. A parte da dificuldade para os imigrantes é sempre uma demanda bem forte, que é sempre grande, porque a dificuldade primeiramente começa a documentação, a língua. Más peor es la xenofobia. He aprendido que el desafío más importante para cada migrante es asumirnos como sujetos de derechos. El capitalismo y los estados nacionales nos han metido en la cabeza que ser migrante es ser extranjero, es ser ajeno, es no tener derecho a nada. Parecemos subhumanos. Y no, somos personas antes que nada, somos seres humanos antes que nada en cualquier lugar del planeta en que habitemos. Participando de este Foro Social Mundial de Migraciones, primero por la importancia que tiene la libre circulación de trabajadores y trabajadoras en el mundo. Siempre decimos que si el capital y los servicios pueden circular, los trabajadores también tienen que circular, trabajadoras y trabajadores tienen el derecho de hacerlo. Y por otra parte, las migraciones y las mundializaciones han nacido con nuestra propia humanidad. La situación de migración en Brasil, ella ha mudado en los últimos años, ¿no? Nota-se um aumento, mas ainda os números em termos absolutos não são tão altos como em países da Europa, nos Estados Unidos, né? Então, a nossa grande dificuldade é justamente a consolidação de uma política em termos de políticas públicas, né? O Brasil se mostra aberto a receber essas populações, mas é preciso consolidar uma política pública mais robusta, sobretudo em nível federal, né, onde a gente ainda aguarda a aprovação de uma lei nacional de migrações. Hoje aqui no município vai ser a data em que a gente vai então poder ter uma política municipal, né, que foi aprovada pela Câmara de Vereadores, construída de forma participativa e que traz então todas as diretrizes, objetivos e princípios de uma política municipal. Essa lei institucionaliza o centro de referência do migrante, essa lei institucionaliza o conselho participativo como o voto dos imigrantes, porque aqui em São Paulo o imigrante vota e vai ter representante eleito para opinar sobre os destinos da cidade. Essa lei institucionaliza um conjunto de políticas públicas para que nós possamos acolher mais e melhor os imigrantes que escolherem São Paulo como destino.